Salve, salve, amantes da simulação, Marcos Drummond aqui com vocês mais uma vez. Tivemos algumas alterações para o Debus. Como é que vocês estão? Tudo bem? Bom, eles estão trabalhando na atualização para Unreal Engine 4.26, né? Para a inclusão do ônibus, do computador, né? Controlado pela IA, a sincronização ao vivo de dados meteorológicos, estão trabalhando ainda, né? Na editor de linha, editor de rota, editor de plano de viagem, editor de turismo, de tour, né? Pena de passagem de passageiros, transporte de passageiro com embarque e desembarque, no modo single player, dirigir as linhas de ônibus em qualquer época do ano com veículo sua escolha, estão melhorando, nos 18 metros estão mexendo. E a linha TXL com várias rotas ainda estão mexendo. Adicionaram agora a melhoria no movimento nas paradas de ônibus dos passageiros, tá? Eles trouxeram ou criaram esse processo, tá? Já tinha o sistema de proteção, né? Naquela torcida do articulado, né? Gerente para planos operacionais, tem que ver o que vai ser isso lá mesmo, né? Em funcionamento, certo? Foi planejado agora esse sistema, né? Revisão do menu de reprodução, revisão dos menus de configuração, a Steam Cloud Connection tá planejado para colocar nela agora, tá? Então, o que está feito? O que está feito então? É o TXL com as rotas, 18 metros, 10 metros, single player, transporte de passageiros com embarque e desembarque, venda de passagem de passageiro, clima, temporadas, editor de linha, editor de rota, editor de viagem, editor de turismo, física de roda aprimorada, os monetários, né? O dinheiro, salvar, anúncio de parada e o sistema de ar comprimido. Isso é o que está pronto, mas mesmo assim, tem coisa que eu falei aí que está, né, fazendo, tá? Então a gente tá aguardando, né? Nessa atualização 1.1, após o sucesso, parará, que eles gostaram muito da opção do F1, né? Que a gente consegue mandar os erros direto da posição que está na foto, justificar, né? A gente foi para a versão agora 5.40 0.5. É sempre zero, pessoal, porque o jogo não está pronto. Então, o que tá avisando aí, ó. É o 5.40.521 EA. EA de Early Access, de acesso antecipado. A compatibilidade com Windows 7 e DirectX melhorada. Corrigido alguns acidentes causados pelos editores dentro do jogo. Acidentes que eles falam deve ser crash, né? Corrigido alguns erros de navegação, adicionado a opção de para desativar a câmera de ação, melhorou alguns menus em resolução 4x3, 5x4, 16x10. O campo de visão agora pode ser aumentado para 120. Quem usa Track IR, o cursor do mouse agora pode ser usado. Resolução fixa da textura borrada nos pequenos nos truques, né? Nos caminhõezinhos. Adicionado o menu do plano operacional, as mudanças do editor dentro do jogo podem ser reiniciadas ali por enquanto. O passageiro agora pode pagar com mais variedade de dinheiro vivo na compra de bilhetes. Tipo de Stealth Platz, câmera de arrumação. Substitui os outdoors do portão de Brandenburg de Vitória por modelos 3D real. Substitui a estátua na rua Under the Linder por uma estátua de cavaleiro mais apropriada. Modelo atualizado do portão de Brandenburg. Erros de localização, que são traduções, acrescentaram mais palavras, né, ausentes, mais itens, né, traduzidos ausentes, que estavam ausentes antes, porque assim, eles vão adicionando palavras, vamos supor aí que esteja alguma, o antecipado está em inglês, aí eles vão lá e colocam o antecipado em inglês para traduzir, entendeu? O passageiro agora caminha até a calçada quando sua linha de ônibus se aproxima da parada. A física do caixa eletrônico não deve mais cair por si só sem razão, tem que ver isso aí.
A tradução tá. Deixa eu ver o inglês aqui, porque traduzido tá esquisito. A física do caixa eletrônico. O caixa automático, a registradora, né? A física registrada. Porque ela não deve mais cair por si só, sem razão. Isso eu não sei. O rádio agora para completamente quando parado e fechado. Para mim nunca deu problema. O passageiro agora espera as portas se abrir antes de desembarcar. Repórter. O reporte do feedback foi otimizado, né? O F1. Adicionado ao monitor de observação. E miscelâneas, né? Diversas correções gráficas. Então, beleza. Isso são as novidades, né? Então, nós vamos ver as novidades e, atendendo a pedidos, nós vamos fazer isso aqui novamente, ó. Tá? Vou fazer a minha rota de novo. Eu vou apagar isso aqui. Botão direito, pessoal. Excluir, tá? Então, vamos lá, ó. Novo, renomear, vamos botar um númerozinho que tiver fácil na minha cabeça aqui, amanhã, dia 13, linha 013, linha 013. Ok. Vamos lá nas paradas. A gente clica dentro do espaço vazio e dá o Enter, né? Aí, nós não vamos sair dali. Vamos fazer um ponto saindo de cá. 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 Não, aqui não. Aqui, aqui. Aqui. Aqui e aqui, certo? Certo, beleza. Agora a gente vai fazer a volta, o retorno. É, clicamos na setinha ali, o retorno. Beleza? Então pronto. Aí nós vamos agora no itinerários. A gente pode clicar com o botão direito, marcar como importante algum. Esse marcar como importante algum, ele informa aos passageiros aquele letreiro. Eu não sei se é o letreiro ou se é no jogo lá vai falar que na próxima ninguém vai entrar. Que é a última, tá? A gente pode colocar sempre na penúltima, para a gente poder ver o funcionamento, né? Beleza? Então, por mim tá tudo bem aqui. Não precisa esperar nenhum minuto. O calendário. Aqui era da minha, né? É 013. É porque aqui não veio 013, ó. Aqui tá TXL. Então, a 013, ó, é de segunda a sexta. Vamos fazer o cronograma dela, ó. Eu não vi quantos minutos ela dura. Vamos fazer horário comercial de segunda a sexta, 9, 10, 11, 12, 13. Aí aqui no meio, ó, 9h30, 10h30, 11h30, 12h30, e aqui de volta. Tá bom, beleza? A gente volta. Agora é sábado. A gente paga aqui na setinha. Sábado.
Sábado vão ser dois horários, um às 10. Vão ser três, um às 10, um às 11 e um ao meio-dia. E aqui vai ser um às 10h30, um às 11h30 e outro meio-dia e meia. Beleza? Então a gente volta. Então tá ali. E sábado e domingo, que é outra história, vai ser só dois horários. Vai ser às 9. 9. 13 horas. Aqui vai ser 11. 15 horas. Beleza? Então tá bom, tá pronto então. Então a gente fez aí, né, os horários de ida, os horários de volta, de segunda a sexta, de sábado e de domingo e feriado. Agora o tour, que eu acho que eu esqueci quem era o escrito que estava reclamando. Acho que ele estava questionando porque ficou saindo aqui nesse lugar aqui, ó. Então aqui, ó, a gente vai clicar no ônibus. É o mesmo ônibus, ó. É o mesmo ônibus, ele vai e volta, ó. O que que a gente vai fazer? Tá vendo, ó? Não há problema da rota. Ele tem parada de descanso, ó. Tá? Ele tá em tempo de transferência, né? Que é o sair do ponto final e para o ponto inicial. E o P aqui tem horário de descanso. Beleza. Tá tranquilo. Tá? Não é a TX0, é a 13. Beleza. Então estamos ok aqui. Sábado e domingo. Vamos ao mesmo ônibus. Muito? A gente usa o mesmo veículo. Tá tranquilo, ó. Tá? Como é que você faz isso aqui, ó? Isso aqui é. Você seleciona o mouse na posição que você quer abrir, ó. E aí vai rolando o scroll, tá? Então, ó, aqui, ó. Tempo de transferência. Ele fica parado, tá bom? Então, beleza. A gente continua no 013. E agora sábado e domingo. E um. Beleza? Então tá pronto, ó. Eu acho que não vai ter problema nenhum na rota. A rota tá toda prontinha. Não tem necessidade de fazer o de cá de baixo. E aqui a TXL. A nossa é a 13. Tá prontinha, tá? Se tiver alguma dúvida, pessoal, peço para assistir de novo o vídeo, tá? Mas vamos ver se teve alguma mudança nos créditos. Tá meu nome aqui. Controles. Controles deve ter desconfigurado, né? Não, parece que não. Gráficos. Beleza. Áudio sem música. Rádio zero. Beleza. Tocar rádio em segundo plano de jeito nenhum. Estéreo, aceitar. Jogo, língua. Frequência de eventos. É, normal. Beleza. Vamos ver se dá para jogar. Vamos ver se melhorou alguma coisa então. Vamos fazer uma viagemzinha. Vamos ao 18. Realista sempre. Vamos deixar dinâmico. A rota vai ser a nossa, 13. Vai ser a ida ou vai ser a volta? A gente pode começar da Alexander Platz ou podemos começar da Robert Koch. Acabou que eu esqueci, né?
Eu esqueci de marcar a outra como importante. Editor. Onde que marca? Não é aqui. É aqui, ó. Ah, tá marcado. Marcar como unimportante, tá? Esse aqui tá errado, né? Me deram pra traduzir ainda. Hoje um inscrito veio me falar sobre isso aqui, ó. Que parece que lá no Fanbus tá como impressions. Eu já tinha visto. Eu acho que eu até arrumei. Tá? Mas podem mandar, pessoal, que vocês virem que tá errado. Quem fica me perguntando, mas como é que você sabe qual que é o roteiro geral? É só clicar aqui, ó, tá? Aí todo mundo vai ter acesso às informações que eu tenho. Não tem problema nenhum. Vamos lá fazer então. Da 013. Acho que é porque não tá cabendo aqui, já tá grande, né? Vamos fazer a 2 então. O horário. Vamos fazer o quê? Domingo? Às 15 horas? Não, vamos fazer durante a semana. Quarta-feira. Pegar 11h30. Começar. Vamos lá ver como é que tá então. A gente já falou sobre as novidades, né? Estamos ansiosos. Para falar a verdade, palavras mesmo deram foi poucas para a gente traduzir dessa vez. Não colocaram muitas, não, sabe? O jogo travou, que eu dei alt tab. Espera mais um pouquinho. Vamos dar 25 segundos. 20 segundos. Se ele não abrir, eu vou fechar e vou abrir de novo. Ah, deu erro. Dá muito esse erro pra mim quando eu dou alt tab. Eu não sei pra vocês como é que tá. E lembrando, pessoal, o jogo tá no acesso, no primeiro acesso, né? Então, ele tá mais barato, tá? Então vocês têm que. Eu recomendo que vocês fiquem de olho, tá? É mais barato, melhor, né? Talvez eu tenha que mutar aqui. Deu direitos autorais isso aí, acredita? Fora. Aí eu tive que reclamar lá. Nossa Senhora. Que zumba danada. Então, quem quiser ler aquilo ali, só chegar e agora tá rodando a rodinha. Se você quiser o reverso, não se esqueça de pular para o neutro. Marcha ne... marcha... na marcha N. Se você ficar preso, apertar o backspace. Pode ajustar a posição
Divisão. Spandau Snush Marberlin. Sei lá o que é isso aí. Então vamos lá. Então deram uma mexida no jogo. Melhoraram bem o gráfico. Coisa, continua. Então a gente vai na câmera 9, começar 55805. Enter. Então estamos na rota 13. Lembrar qual que é qual aqui. Bom, esse cara quer uma passagem única AB 3 euros. Ele pagou com, então, cupom. Aí traduzir, olha, cupom. Gostaram da palavra cupom? Espero que tenham gostado da palavra cupom. Apertar o ESC aqui, né? Mexer na visão, só para quem tá esquecendo. Mas ele fazer isso durante a direção é sacanagem, né? Por que eu tô batendo? Nossa, mas não deu um pau. Travou, foi tudo. A live quer jogar. Vou mutar aqui já para cortar o áudio que me estressa. Ele disse que era de algum estúdio essas músicas aí. Sei lá. Vamos lá então. Lembrando que a gente tá com 18 metros, né? Cabeça de vaga. Seu feedback, né? Na Steam Community ou nos fóruns. Mas agora tá mais fácil no F1, né? Também pode dirigir veículos usando o mouse, apenas basta ativar o controle do mouse. Aí os nossos amiguinhos. Depois a gente olha como é que está o veículo. Câmera 9, tem que ligar o veículo. Começar. 56019, ok. Passagem única AB.
congelar aqui essa bagaça aqui. Então vamos embora. Marcha. Deixa eu só fazer uma coisa primeiro. Porque ele desregulou. Uma parada daqui a 5 minutos. É, para quem tá ansioso aí com o Fernbus, eu questionei lá, tá? Tem uma atualização de Fernbus a caminho. Touchbus nada. Mas o Fernbus tem uma atualização a caminho, tá? Deixar no cruzeiro aqui de uma vez. Os passageiros chegando perto mesmo lá. Ninguém pagou, só porque eu fiquei aqui disponível. Aquela minha rota que eu fiz aquele dia deu errado, porque eu tentei ir por caminhos que ainda não estão prontos, né? É, só estava parada. Tem um ponto chegando a 160 metros. Me deu uma nota de 10. Ele quer uma passagem diária AB. Me dá um troco de 1,20. Já foi. Conectamos ali. O espelho deu uma melhorada, né? A gente está muito tranquilo com relação ao tempo, né? Então, sossegado. Uma ciclovia, tá, pessoal? Quem tiver pergunta, é, qualquer coisa a gente faz uma live também um dia. Eu acho que é o Corado, Gustavo, acho que pediu, é, não deu, Gustavo. Eu tava semana aí, eu fiquei. Vocês viram aí, eu acho que eu perdi um bocado de inscrito porque os caras devem ter ficado puto que não parava de vir notificação, né? Mas não era spam, não, pô, era vídeo mesmo. O Marcos aqui fez 49 vídeos de cidade, mais 5 vídeos de conquista do Eurotruck Ibéria. Vamos fazer uma live hoje, né? Terça-feira, fazendo a World of Trucks, o evento. Que aí a gente fecha o ciclo, né? 20 por hora. Não sei se vai começar a lutar. Eu sei que no mapa tinha uma ou duas. As duas estão com o celular na mão. Devem pagar. Deve pagar.
Estamos adiantados, né? Eu esqueço que é 20 por hora. Eu não sei o que podia ser a caída do caixa. Aqui a rota, a direção. Bem vanelado, né? Bem feito. É, tá rodando pra mim igual tá rodando o Tourist. Tá mais leve que o Fernbus, até então, né? Unter den Linden, Friedrichstraße. Gravar uma viagem depois. Tá diferente o jogo. Passagem única ABC, 20 centavos. Cupom fiscal. E aí, gostar da palavra cupom fiscal ali? Ficou boa, né? Esse carro anda muito pertinho da.
Legal isso aí das pessoas caminharem, né? Ninguém pagou. Bahnhof Alexanderplatz, Memhardstraße. Final, né? Ah, tava descendo todo mundo. Completamos então, né? Acho que deu. Vou deixar essa rota salva e no próximo a gente vai jogar. Vamos pegar uma ida. Que a gente passa pelo portão de Brandemburgo. Beleza? Então é isso. É, o jogo tá bem mais estável, né? Tirando aquele alt-tab que eu dei ali. Aí é normal. Infelizmente às vezes acontece de travar. Gostei. Então se sobrar alguma dúvida sobre editores, vocês me falam. Beleza? Então, mais uma vez, tudo de melhor sempre para vocês. Muita saúde. Em breve mais novidades sobre The Buzz aqui no grupo, no canal, tá? Coisas boas vocês vão ver aqui. Tudo de bom. Valeu, falou, fui!